se quiser, deixa eu ver aqui, ó. Ver se não prende o reflexo, ó. Isso, é. Eu, a gente não chegou na situação, é outra equipe. Ah, outra equipe tava lá. A gente só veio aqui pegar as imagens, eu tava lá em Pinhaque lá. Pedir pra mim vir aqui. Copom, 156. Eu sigo, 156. Eu sigo, Copom. Foi um acionado aí, os órgãos são pertinentes aí da situação aqui da estação tudo. É o do lado da situação, né? Ah, eu não chego. Não, eu não chego. Eu tenho contato aí com o Centro Paulo, hein? Só que é o... Próximo. Isso. Uhum. Já chegamos. O investidor Leandro atendeu aí. Já está encaminhando aí, né? Ele quer fazer mais órgãos aí. Corregedoria também. Ah, tá. Vou pegar. Eu tenho contato aí. QSL e tem mais, tá bom? Tá com a mão na cabeça ali e tira a mão na cabeça e pegar a arma.